massacrar a mim para defender, como é que eu aqui no jogo não conseguiria fazer também isso? Também sou assim. Lá está. Porquê? Porque nós somos fiáveis a nós mesmos. Temos a nossa maneira de ser e reagimos assim. Esquece. E olha, e dessa cena de agradar aos outros, eu gosto de me agradar a mim, mas agrado muito mais aos outros do que a mim. Mas eu vou deixar de ser assim, porque eu, por isso é que eu me prejudico na minha vida. Pensar mais nos outros que em mim mesmo. E achar que o erro está sempre em mim e não está nos outros. Mas eu vou deixar de ser assim. Agora vou ser sempre desconfiada. Sempre. Olha,